The President spoke highly of you, Agent Kennedy. Likewise. He told me you've been friends for 30 years. Tell me, is it true you were the only ones present at the time of his death? What are you saying? Well, you must be aware that you are both suspects in this attack. What? Agent Harper. At the time of the attack, you had abandoned your post, leaving the President vulnerable. You must admit such behavior is suspicious. You son of a bitch! You're the one who plans all this! With what evidence could you base such an outrageous accusation? I am the National Security Advisor. It's my job to prevent terrorist attacks, not cause them. You liar! Lena! If the two of you feel so strongly about your innocence, then you should have no problem turning yourselves in. I'm gonna make him pay. Looks like things just went from bad to worse. E é isso aí, voltamos aqui nessa jornada sem esperança com Resident Evil 6. Tá, pessoal, eu sei que foi uma piada ruim, mas vamos lá, vai. Embleminha ali em cima. Pronto. Ok. Não tem que falar ok. Você tem que vir e calar a boca. Só isso, seu lixo. You and I are in the same boat now. I'd say that officially makes us partners. Like it or not. Fine by me. As long as you help me get to Simmons. Does all this belong to Simmons? Well, with that lab of his sitting right on top of us, I'm gonna go out on a limb and say yes. Tá. So this Ada, can we trust her? It's not an easy question to answer. Little history. Skill point. There, huh? Muito bom. O que temos aqui? Who does their decorating? É disso que eu tô falando, entendeu? Who said a prayer if you want me to still up in the cathedral? Why is it the dead can never stay dead? Ai, caralho. Ô, Leon, na moral. Não, mas você é um fusão primeira, viu? Tô tentando atirar nessa caveira, só que ele fica atirando nela. Ah, fudeu. Fica quietinho aí, vai. Olá. Those flames will kill you in an instant. Ah, você acha? We gotta find a way around. Senhor, eu gostaria que você parasse de girar essa alavanca. Não é por nada, cara, mas, sabe, tá bloqueando a passagem. É sério. Puta, não vai me escutar não, ô cuzão? Cara, fogo. Não, tem que esperar o Leon passar. There's writing on this door.
set forth evidence of Kith and Ken. Kith and Ken? Simmons family tree? I think you're right. Probably just as rotten as he is. Você. Why did she give you a ring? Fudeu. Acredito que esse seja o jeito mais fácil de passar essa parte aqui. Só o parceiro não deixar ninguém encostar aqui em mim. Tá tudo certo. Ah, fudeu! Olha que confusão. Não ajuda em nada também. Fala. Esses caras hoje em dia, viu? É o palhaço. Vocês estão de brincadeira, vocês estão se sentindo. Ah, pista. Não, agora você tá de brincadeira comigo. Agora você tá de 100% de brincadeira comigo. Não! Pode aí. Como que você morreu, cara? Você tá falando de merda. Ok. Palhaço. Morreu, cara. Morre. E aí, a gente vai. Como é que fica? Looks like we gotta get our feet wet. It's not the water I'm worried about. Are you kidding me? What the hell was that? I just wanted like to find a place to put a warm one, you know? Ó, aqui como podem ver, mais um emblema. Chego.
Elena, take the high road. Vai se fuder, foi. O cara veio na seca, meu. O que você tá fazendo, fia? Não, peraí. Tá. Keep turning, it's working. Ah. Helena! Ah tá, lindo. Leon! Ah. Okay. Oh. Fine. I'm way over here now. Cover him as much as I can. Just keep moving forward. Okay, Leon, go! Leon, I can't get through. Can you open it from your side? Hold on, let me check. Can you get through now? Mm-hmm. Yeah, I'm good. Yeah, but I know. No way we're getting to that. Maybe there's a way to stop it. Guess what? There's no crank here. I'm gonna look for it. Look for it? There's no guarantee it's even in here. True. What the hell else are we gonna do? Vou esperar aqui porque eu não sou trouxa de gastar minha munição com ele. É isso aí. É isso aí, ó. É.
desgraçado ainda tá com um colete. Você tá confiante mesmo, né? Aí, que praga, cara. Só. O que você acha dessa? Infeta, welcome back, stranger. Looks like we're finally making it out of here. Come on, let's keep moving. I'm sick of these cowards. Aí, ó, como vocês estão saindo daí, ó. Cara, essa parte, na moral, não tem absolutamente nada a ver. Meu, eles caíram da onde? Tipo, olha a altura. Não, como é que você vai pular em cima de mim assim, seu trouxa? Promise you, we're not gonna let Simmons get away with all this. Good. I won't rest until he's paid for what he did to Deborah. Ó, cuzão. Vem cá. Vai que vou falar, viu? Hold on. Pô, você nem pra me ajudar, hein, cara. Na moral. Ué, ele matou o gordo? O... quer dizer, o gordo não. O cara que grita? Porra. Putz, olha quem tá ali. Ah, quem é? Pronto. Não! Rapaz, foi mal. Nossa, tá vindo muito zumbi aqui. Vaza. Vou começar a andar logo nesse detonado aqui, porque... detonado, gameplay aqui, porque... se não... tô fodido.
Christian, parece meio que tá... Essa... Velho, isso é... Cusão, hein? Sobe aí, fia. Enough already. Shut the hell up. These guys never go down easy. Real isso. Ah, morreu? Ah, olha só, morreu. Já era a hora. Pô, você tá falando sério? Hang in there! Hang in there. Você vai fazer o que, Fê, desse lado aí? Ai, pô, não para de vir zumbi aqui, caralho.
abrir essa porra aqui. Vai que tá quase acabando. Vai logo. Nossa, isso aí, filha da puta. Ok. Se não me engano, essa parte é complicada. Pelo menos pra não morrer. Você tentar ficar sem morrer. É chato aqui. O que aquele caralho tá fazendo? Ok. Aí o parceiro fica pulando e fica tropeçando, caindo em você, é um chato. Olha isso. Você tá capado, né? Ah, ótimo. Ah, você também. Você também não quer mais nada, né? Ok! Vamos. Tudo isso pra no final os caras se fuder com a enchente. Eu sei, Léo. Não sei porque eu não gosto desse trechinho aqui de água, porque me lembra Devil May Cry 2. Como todos sabem, Devil May Cry 2 não foi aquele jogo, né? Foda. Nem os outros.
zumbi. Não, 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 não. Calma. Que maravilha. Vai por cima, vai. Por cima, pra eles não te pegar. Que merda é essa? São ossos? Vou tentar ir por cima pro zumbi não pegar. Ah, pegou de qualquer jeito? Mas que merda, cara. Olha o outro aí também. Olha. Vou falar, viu? Ah, agora entendi. Eles estão com a barriga pra cima, cara. Por isso que eu tava passando aqui. Filha da puta, tava pegando. Ah, respiração. Ufa. Not my lucky day. Aff. Okay, I'll find a place to climb up. Aqui, como podem ver, outro emblema. Elena, can you do something about these bars? I can try. Hold on. This might be it. Quando eu ia atirar, você nem me interrompeu.
Só dizendo. Thanks. De nada. De nada. Now's your chance. Move! Okay, let's go. Vamos lá. Você tá pronto? Tô pronto. Você tá, eu tô. Okay. Pô, de novo, cara. Ah, eu vou morrer nessa parte. Ah, foi, deu certo. Nossa, despedaçou o monstro. É isso aí, pessoal. Aqui, se não me engano, é o final do capítulo. Se vocês gostaram, novamente, curta, comente, compartilhe. Valeu aí, pessoal. Nos vemos na próxima. Até mais. Ele está esterilizando a área. E destruindo a evidência. Thank God you're still alive. Where's Simmons? After speaking with you, he left. In a hurry. Shit. Where did he go? As he was leaving, he was talking to someone on the phone. He didn't sound too happy. Any way we can find out where he went? Don't worry. I've got a tail on him. He's on his way to the airport right now, where his private jet is preparing to leave for China. China? Yes. Take a look at these. The BSAA confirmed it was the same one used in Eastern Europe 6 months ago, called the C-Virus. C-Virus? We saw cocoons just like that here. We need to stop Simmons and take him into custody right away. We have no evidence. And right now, you two are on the top of their list of suspects. No. Listen, Hunnigan. I need you to fake our deaths. Can you do that? What? Of course. But they'll figure it out eventually. What are you going to do? We're going to China.